Olá pessoal, Dom André novamente aqui no canal. Hoje eu vou falar sobre um pouco de Yansan. Eu vou falar de Yansan na minha vida. E, enfim, como muitos sabem, eu não sou de Yansan, né? Não tenho ela em algum ponto na minha coroa perdido, né? Conforme a cerimônia de coroação do Toaque, né? Eu tenho Iemanjá de frente, eu tenho Xangô de Juntó, eu tenho Oxóssi herdado. E isso foi palavras do próprio caboclo das Sete Encruzilhadas. E eu carrego o Oxumaré também. Isso foi o que foi passado na confirmação de coroa, que eu passei há 2 anos, um pouco mais que 2 anos atrás. Bom, Yansan, né, é essa santa guerreira, é essa santa que representa, de certa forma, a voz dos que não se calam diante das injustiças. E eu acho muito bonito, né? Tem essa simbologia, né? De ser justamente uma santa guerreira, de ser uma santa que vem em socorro dos seus filhos ou de quem pede socorro a ela, né? Pode vir como um búfalo, pode vir como uma borboleta, enfim. Yansan, na minha vida, ela, para mim, ela representa essa capacidade que temos de avaliar se aquela situação que estamos vivendo na nossa vida, se é justo com a gente. E se a gente avalia que não está bom, que não está coerente, a gente abrir nossas asas de borboleta e sair voando. Simplesmente isso. Para mim, Yansan representa o sentido de liberdade, e o sentido de liberdade no sentido realmente de estar onde é melhor para nós, né? Tem muita gente que fala assim, ah, é aquele senso comum, né? Ah, o povo de Yansan é tudo barraqueiro. O povo de Yansan tem pouca tolerância com situações de injustiça ou com patifaria. Isso eu posso falar honestamente de todas as pessoas que eu conheço de Yansan. Então, eu como filho de Iemanjá de frente, né, observo bastante isso, né? Eu não acho que eu sou uma pessoa que não estoura, pelo contrário, mas o povo de Yansan às vezes é tido como aquele que acaba levantando a voz e, na verdade, ele só está deixando bem claro que ele não aceita aquela situação e que está totalmente incoerente. Não dá para aceitar aquilo. Yansan na minha vida. Fico um pouco emocionado de falar disso, né? Yansan, na minha vida, ela representou um momento onde eu precisei bater asas do terreiro onde eu tinha começado. Foram anos de aprendizado, anos de reverência ao sagrado, de amor ao sagrado. Só que num dado momento, a minha permanência naquela casa espiritual, ela se tornou para mim algo, como eu posso falar? Acho que protocolar não cabe, mas algo obrigatório também não é a palavra que cabe, mas algo burocrático, pronto. Eu estava indo lá, fazia sim o melhor do que eu podia fazer, mas já estava um pouco protocolar, né? E eu não enxergo espiritualidade dessa forma, né? Tinham coisas que eu discordava, coisas que eu já tinha falado já em reuniões internas da casa. Mas infelizmente, né, às vezes as mudanças elas demoram um tempo demais para acontecer e às vezes elas nem acontecem. E a gente tem que ser honesto com a gente mesmo, se a gente não consegue lidar com aquela situação, de a gente pedir licença, agradecer com muito respeito e sair. E foi exatamente o que aconteceu comigo. Alguns anos atrás, antes de eu entrar no Tuac, né, eu ainda estava lá no Neo Pena Branca, e foi justamente numa homenagem a Yansan, era uma gira de baianos com homenagem a Yansan, que eu já estava determinado a pedir saída da casa, né? Não foi muito fácil, né? Ainda mais para um filho de Iemanjá. Despedida para filho de Iemanjá é algo, né, que ele fica ali, né, com dificuldade de fazer, mas enfim. Eu percebi que era o momento de eu ir embora mesmo. E o paizinho que trabalha comigo,
e que me guia, Pai João do Rosário. Ele já tinha me dito em intuição mental, ele tinha me conversado comigo e mostrado que eu ia sair daquela casa, que eu iria para uma casa de uma origem de uma Umbanda mais antiga. Ele até deu um exemplo, ele falou que era uma casa onde Iansã, Oiá, Iebunitá, era tudo a mesma coisa. E de fato, eu vim parar no Toaque. Ainda que se saúde Iebunitá e se saúde Iansã de formas distintas, mas na hora da explicação é a Iansã que é tudo junto, porque afinal vem de uma origem de Umbanda mais antiga. Não é uma Umbanda saracênica, nem é nem uma Umbanda zeliana. Também não é. Né? Conforme vídeos anteriores aqui, eu apresentei um cálculo que a mãe Vanessa trouxe, referente ao histórico da Umbanda da qual a gente tem origem da nossa raiz. E isso vai dar muito antes do mito fundador do Zélio Fernandino de Moraes. Então, não é isso. Mas enfim, voltando à história. Era uma saudação a Iansã. Coincidiu com uma Black Friday. O terreiro ele fica literalmente de frente do outro lado da Avenida Aricanduva, fica de frente para o shopping Aricanduva. Então vocês imaginem o trânsito que não tava e era uma sexta-feira para ajudar. Aquele dia eu acabei chegando atrasado na gira, mas mesmo atrasado, consegui ter tempo de chegar e conversar com o caboclo Pena Branca, guia-chefe da casa. Falei pro senhor Pena Branca que eu estava saindo da casa, agradecendo por todo o tempo de convivência junto. Não foi fácil, deixo isso bem claro, não foi fácil para mim. Mas foi uma das atitudes de coragem tomadas que eu mais tenho orgulho. Uma das que eu mais tenho orgulho de fato é essa. Porque era o que eu precisava fazer para mim, para que eu pudesse ficar em paz e que para que eu pudesse também seguir para um outro lugar, né? Ainda não tinha conhecido os terreiros que eu tinha passado, deixo isso bem claro também, a quem é meio curioso, né? Ah, você já tinha conhecido então a Semente de Luz? Não. Tinha conhecido também a Fraternidade Umbandista Mãe Maria? Não. Foi justamente depois que eu tinha pedido saída. Por quê? Porque eu fiz questão de respeitar a regra da casa, né? O pai Luiz, ele não gostava muito dos filhos borboleteando por aí nas outras casas, né? Assim como a mãe Cida e a mãe Vanessa também não gostam. Então eu já tô sabendo que se eu estiver for em um outro terreiro, vai ter que ser com autorização delas, elas vão avaliar, né? Até porque a gente tem gira toda semana também, então enfim, né? De qualquer forma, Iansã na minha vida, ela vem com essa coloração de liberdade, ela vem com esse cheiro de liberdade, cheiro de possibilidade de seguir adiante. E é o que eu sempre indico para as pessoas, quando as pessoas se veem numa situação onde elas se veem presas, que elas evoquem Iansã na vida delas, que elas peçam a Iansã essa força, essa coragem, essa determinação de poder experimentar a liberdade sem culpas, sem nenhum medo de, ah, eu estou machucando o outro. Mas você está se machucando se você se mantém preso, tá certo? Então, queria só falar sobre isso, queria dizer todo o meu louvor a essa santa guerreira, a Iansã, as pessoas de Iansã que eu admiro muito por essa capacidade que elas têm e que vez ou outra a gente dá a mão para elas e elas emprestam dessa capacidade também para a gente, tá certo? Saravá Iansã, epa, rei Iansã.